Aqui na ponta, estamos aqui na ponta do Rio Tramerim, onde queremos mostrar o estado em que se encontra o rio. Há um ano atrás, dois vídeos foram feitos aqui e mostram esse rio completamente diferente do que se encontra hoje. Esse rio, aqui onde mais parece um vale verdinho, era água. Hoje só existe pasta, por quê? Porque o esgoto continua caindo. Veja aqui, nessa valinha onde está mais escuro, que é onde desce o esgoto todos os dias, tem um monte, isso tudo aqui, isso é resíduo, isso é o leite do rio. Está completamente deformado. Onde tem água aqui, a cerca de 2 quilômetros, porque essa pasta vai daqui dessa ponte até a barragem, completamente tapado, não existe mais vida, não existe mais peixe. A água é imprópria para qualquer atividade que possa estabelecer relação com os seres vivos. Então, esta é a situação do rio. Cadê a ação da prefeitura? Cadê o protesto da ONG Vale a Mar, do Ministério Público? Nada disso tem surtido efeito, apesar do prefeito hoje ter em sua fala de abertura na 10ª Semana Ecológica de Serralim, ter dito que está fazendo a parte dele e cobrou a parte da sociedade. Então, se a prefeitura está fazendo a parte dela, de quem é essa parte?